traz um royal. Salô, é que eu não fumo, mas se você quiser eu trago quilos. A polícia não me assusta, é que eu sou criminoso. Por isso que ela tatuou meu vinho. WM! Aê, isso mesmo, galera. Obrigado pela animação aí, ó. Pô, família. E, ó, MCs. Ó, todos os MCs que estão aqui hoje e as pessoas que estão presentes. Se vocês gostarem da rima, grita, velho. Vamos animar essa bodega aqui, caralho. De verdade, mano. Vamos que vamos. De 1 a 6. 3. Cola pra cá. Andrade! De Zona Leste pra Zona Leste. O bagulho vai ser coisa de cabra da peste. Dá um salve pro pessoal de casa aí. Ó, se apresenta pra galera. Salve aí, certo? Fortíssimo abraço, cheiríssimo amasso. Zona Leste tá na casa, a Batalha da Leste. É poucas ideias, Andrade que tá na voz, certo? Satisfação aí quem tá assistindo. É isso. E aí, vocês já batalharam alguma vez na vida? Já, várias e como várias. Como que tá o placar aí? Não sei, mano. Você lembra, pai? Eu não lembro. Pô, mano. Faz tempo. Eu lembro que tá alto pra mim, no papo. Ixi, André, mas, tá feio pro seu lado. Vamos resolver então. Aqui agora, mas, então. Mas eu lembro que, tipo, uma mão, eu fui como? Na fúria, pra, que era desafio contra o tanque na época. E o tanque tava hypado. Aí eu fui lá na casa dos loucos buscar o título, né? Quem disse que eu passei da fera aí? Perdeu pro Andrade. Ganhei a vaga pra batalhar no tanque, perdi na primeira fase. Mas tá suave, tamo aí, né? Faz parte, né, cachorro? É, você é louco. Quem começa? O WM. 4-2-2-2. WM no ataque, Andrade na resposta. Essa é a segunda batalha da noite. Vem comigo, galera de casa, vem comigo. Eu quero ver, eu quero ver. De DJ do França. É que o boom bap é quebrado, mano. E eu já sigo dessa forma no improvisado. Suavão, que eu vou escutando essa batida. Faço da rima a cada momento da minha vida. Pra acabar com a sua, minha mente já flutua. Porque você sabe, seja só a luz da lua. Tá ligado que tem uns que vem e outros some. Mas não precisa da lua, MC já é lobisomem. Cê pode crer que eu também vivo a vida a cada batida. Minha poesia também é vivida e escrevida. Essa que é a fita, cada dia eu faço a linha. Você faz a sua e eu faço a minha. Você faz a do vagão e eu faço no caderno. Mandando improvisação pros ouvidos internos. Pegar a visão que a música aguça o sentido. Enquanto cê não faz, por isso que cê é um fudido. Eu nunca sou fudido, eu também foco no interno. Porque focando em mim eu vou mudar o meu externo. Por isso mesmo que isso aqui não é de caderno. Eu já sobrevivi lá, mas eu não quero o inferno. Eu não mudo o externo porque aqui nós representa. Eu tô pouco me fudendo porque as coisas aparenta. Você pegou a visão, irmão, a internamente que muda a mente e o coração. Você tá pouco se fudendo porque as coisas se aparenta, mas eu só quero escutar o que minha mente alimenta. Eu sim quero me importar com o pessoal do lado, porque o rap não é união, meu aliado. É, pode crer, tem que alimentar todo dia. Se comida é cultura, sua mente tem anorexia. Essa aqui é a fita, tá te faltando um pouco. Eu te bati hoje te bato igual lá na dos louco. Você me bateu lá na dos loucos, hoje é outro dia. Nada como um dia após o outro dia, né? Anorexia, seu jumento. É porque pra quem não tem biblioteca, fica sem um alimento. Dá o Racionais, esse pipoca. Lavia o rosto nas águas da pia depois da derrota. Seu otário, seu boroca. Cê tá ligado que cê tenta, mas quem que o público nota? Eu. Eita danado! O bagulho tá louco! Gostaram desse primeiro round, família? Dá um salve na câmera ali, WM, ó. Salve pra NASA. Moleque, tá ligado. WM atacou, Andradeira respondeu. Votação valendo! E esses beats aí do França, sorte pra nós. Você é louco, do França quebra, DJ, não tem como. O DJ tem um arsenal aí, tá ligado? Que só ele tem liberação pra soltar esses beats. Saca, então... É presente de vários produtores das antigas aí, né, DJ? Tem também, né? Aí sim. Então solta um aí, mano, que você tem guardado, que ninguém sabe de quem que é, que é um bagulho muito louco, que ninguém vai encontrar. Pode ser, mano, um que não tem na internet, entendeu, DJ, mano? DJ Hulk tá na casa. Monstrão. Tem que soltar um beat que não tem na internet, que só você tem, que você foi... concebido aí pelo DJ pra soltar.
Vamos lá. 1-0, Andrade. Caralho. Certo? É. Terminou? Isso. Começa, papai. Vamos aí, vamos que vamos, certo? Vem geral aí, joga POG no chat. Eu tô ligado que é sem energia que é foda, mano. Mas chuma nós tá vendo POG a tela aqui. Chat. Nós tá vendo POG a tela aqui embaixo, certo? Só pra ver como é que tá a situação. Vamos aí. É, o que só você tem? Que todo mundo gosta. Solta aí, então. Cê é louco, tio! Ai, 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 ai! Esse já foi solto na etapa final de umas batalhas aí atrás. Olha lá, mapa de gente, é só pedir que o pessoal vem. É só o vídeo uma pesado da tribo que incendeia. Isso é batalha! Da aldeia! Isso é batalha! Da aldeia! É só o vídeo uma pesado da tribo que incendeia. Isso é batalha! Da aldeia! Isso é batalha! Da aldeia, pode crer! Nós dois cabra da peste, um colando na improvisação lá da Zona Leste. Tô ligado que é foda atravessar a cidade. Vim 2 horas pra tomar um pau pro Andrade que cê tromba lá na Leste. Mas mesmo assim tá bom, tenho dom. Vou mandando aqui na improvisação, visão, vilão. Vou mandando aqui na moral. E melhor cê aquecer, senão vai perder o nacional. Yo, yo. Ei, era 4 rimas, incapaz de fazer 4, só fez 2. Mais suave, meu parceiro, eu trago a vitória da rua. O público te nota, pode ir pra nessa estrada. Não vim pra ser notado e sim pra ser lembrado a caminhada. Tranquilo, é só 2 ou é 4. Meu parceiro, eu já sigo rimando, é o artefato. Cê quer nota do público sem besteira. Mas um que quer entrar pro divórcio, mas eu te viro da cadeira. Cê pode virar da cadeira na prática. Cê é bom de reality, mas muito ruim de matemática. Aí, parceiro, eu sou cabra da peste, marcando pela no cimento do barro da Zona Leste. Eu tô treinando todo dia pra ir lá no Nacional, representar São Paulo e Zona Leste no instrumental. Sabe uma coisa que eu vou te explicar? É fácil você julgar uma caminhada que não conseguiu chegar. É, fácil de julgar que não conseguiu chegar. Tô ligado, eu tô feliz porque cê conseguiu tá lá. Mas na moral, meu parceiro, eu chego e pulo no bloco, não consegui, se não é porque o esforço, é porque não é meu foco. É, se não é o seu foco, pode pá que tá nas grills. Seu foco é nas suas músicas, dinheiro e nas views. Só que pra mim, você é muito pai. O que adianta ser cê viu, se eles te odeiam e no seu show cê leva vaia. Não é views e é visão, mesmo se for romântico. Eu vou rimando e minhas rimas atravessando o Atlântico. Pegou a visão, cuzão? Isso é improvisação. Assim como nas letras, papel, caneta e coração. Papel, caneta e coração, nós já prospera. Sua rima atravessa o Atlântico, eu sou de Itaquera, estratosfera. Descendo pra baixo pra depois subir pra cima. Cê não pega minha katana com a sua arte de esgrima. Tá maluco, papai? Que é isso, meus amigos? Segundo round cabuloso. Chuva de rima boa, Andrade no ataque, meu mano WM na resposta. E vocês de casa participam, certo? Poucas. Votação na tela. Ó. Aí, X aí, ó. Aí, X se inscreveu aí, muito obrigado. Adriano P. Silva, toda semana ajuda nós aí, ó, mandando 5 beats. Lucas, thank you. Caralho, thank you. Já faz 1 ano que ele tá com nós, irmão. Caralho. E aí, Lucas? Obrigado de coração, guerreiro. Ué, que bravo. Sem maldade, velho. Tá ligado, mano? Ô, que é isso, parça? Já faz 1 ano que o cara tá com nós aqui, desde o começo então, velho. Tamo junto, hein, Lucas? Deus abençoe. Ó, votação super equilibrada, tá ligado, mano? Só mais de 300 votos de diferença. Ninguém falou no primeiro round, né? O primeiro também, você deu uma sacolada no primeiro. Você foi mais de 200 votos de diferença, verdade, verdade. Não vou tirar você não, verdade. Você foi monstro. Vai. Vamos lá. Bate e volta, 2 versos agora. WM começa! DJ do França. Certa nós, moleque doido! Geral de casa, chega na vibe, uma chuva de pó aí, rapaziada! Vem com nós, vem com nós, vem com nós! Cê é louco? Se sua zaga recua, quem sobe é o Marinho. Sinceramente, eu vou rimando no caminho. Sabe por que na rima você se enfrenta e você erra? Você tá no oceano, eu pacifico sua guerra.
Tá falando de Marinho, tá maluco. Igual pra mim, terceiro round, cê perde no último minuto. Pegou a visão, parceiro, aqui é Libertadores. Hoje liberto suas dores, te mato pedindo truco. Eu brinco no último minuto, esse é o fato. Mas eu mato seu Hokage até o último Minato. Ó, por isso mesmo que é só artefato. Porque eu me sinto aqui na arte do iluminado. Cala sua boca, eu que sou sensei. Só não vou na aldeia da folha, porque ela eu fumei. Hey, pega a visão. Você é vacilão e comigo não manja, é que não tem o dom. Você fumou a aldeia da folha, já incendeia. Você fumou e não gostou e caiu na aldeia da areia. Por isso que eu te quebro, pra mim cê é um lacaio. Vai virar um Haikage se perder lá nos seus raios. Cala sua boca, meu parceiro. Eu vou chegando aqui, você tá ligado que a ideia não para. Cê fala da aldeia da areia, coisa pra você fica feia. Quero ver cê enfrentar o Gaara. Eu vou enfrentar o Gaara, eu faço frio. Avisa que é muito taijutsu, que o Gaara não aguenta com o Rock Lee. Ó, por isso eu vou rimando na sessão. E você sabe que não aguenta é da batalha pro caixão. Você é o Rock Lee mesmo. Aproveita que tá fácil, tirar os seus pesos e sai correndo. Porque no freestyle cê não tá aguentando. Cê sabe que eu já chego a canelada nesse mano. Dá um close aí, dá um close aí. Eu só fiz esse flow porque eu tenho que animar a batalha. Mas eu não compreendo muita coisa de Naruto, galera. É quando entra nesse assunto. Tipo assim, meu papel aqui é animar o bagulho, tá ligado? Praia, brrr, uhul! Às vezes eu... Mano, foda, velho. Eu sou da geração Dragon Ball e a gente precisa, mano, trazer os MCs e fantasiar eles aqui. Por que que vocês não falam assim, ó, hoje eu vou ser o Gaara, tá ligado? Aí eu falo, beleza, mano, vai vir com a fantasia do Gaara. Hoje eu vou ser o Rock Lee. Vem com a fantasia da porra do Rock Lee. Hoje eu vou ser o... Hoje eu vou fazer o jutsu do... Nossa, nem vou falar aqui, eu vou falar besteira. Mas é isso. Vamos fazer uma batalha temática, pô. Aí vocês podem rimar isso. Porque eu não... Mano... Ah, mano. Mas é isso. A galera tá votando aí, certo? Mas é isso. Eu juro, galera. Eu quero ter tempo pra mim assistir Naruto, mano. No dia que eu assistir essa porra e eu entender cada rima que vocês estão falando, eu vou chorar, tá ligado? Caraca, vocês querem foda, velho. Mas não entendo, mano. Desculpa, eu tô velho. Andrade, próxima fase, certo? Aê, Andrade! Caralho, eu passei na primeira fase da aldeia, cuzão! Pá, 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 pá. Ai, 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 cabeça, ai, ai, ai! Isso é um milagre! Pode respeitar os mano que anda comigo, porque todos eles jogava na lama. Tô de chuteira e de caneleira, nós joga descalço mesmo tendo grana. Você não viu quando eu rimei com fome e quer criticar se hoje eu tenho fama. Fica piano se não for melhor, e se quer opinião, cê paga minhas contas. Traz um...